Sr. Presidente, Sr. Presidente, Srs. Deputados, em primeiro lugar, em nome do Grupo Parlamentar do Partido Comunista Português, dirijo uma saudação ao Sr. Presidente da Comissão, deputado Paulo Rios de Oliveira, e aos vice-presidentes pela forma como os trabalhos decorreram e foram dirigidos pela mesa de comissão de inquérito, aos deputados que a constituíram, aos deputados coordenadores, ao Sr. Deputado Relator, pelo trabalho que teve, aos funcionários da Comissão e dos grupos parlamentares, pelo contributo importantíssimo que deram para o seu funcionamento. Sr. Presidente, Srs. Deputados, o PCP expressou o seu sentido de voto em abstenção ao presente relatório, por considerar que o mesmo, apesar de traduzir de forma objetiva um conjunto de factos e elementos que decorreram dos trabalhos da Comissão eventual, não foram transportados para as conclusões e recomendações as soluções que se impõem, encobrindo as causas e a natureza de tamanha catástrofe de que são responsáveis décadas de políticas de direita. Salientamos, antes de mais, que na origem da constituição desta Comissão de Inquérito, por iniciativa do PSD, não esteve o interesse de avaliar e apurar, em consequência dos brutais incêndios de 2017, o que se perdeu e se os apoios chegaram a quem deveria ter chegado. A opção do PSD, com esta Comissão, foi a de transformar as vítimas em culpados, em vigaristas, em corruptos, querendo fazer dos cidadãos de Pedrógão um povo que recorrem a esquemas para se aproveitarem da desgraça. O que este relatório deveria de concluir, não o faz nem o torna claro, é que, envolvidos quase 4 anos após os trágicos incêndios, estas populações que viveram em 2017 um verdadeiro inferno, ainda hoje esperam por apoios que faltam, ainda esperam pelo tal desenvolvimento dos territórios afetados que o anterior e o atual governo tanto prometeram. E não podemos desligar os incêndios que ano após ano percorrem o nosso país, a nossa floresta, da destruição de milhares de explorações agrícolas e do abandono de milhares de hectares de cultivo e pastagens, em resultado dos profundos ataques que as políticas dos governos de PS, PSD e PSD-CDS têm feito à produção nacional, à floresta, às populações, a que se somam o encerramento das infraestruturas, de serviços públicos e da ausência de investimento. Este relatório também não identifica o valor global dos prejuízos. Ao dia de hoje, inaceitavelmente, desconhece-se qual foi o prejuízo resultante do incêndio. E é também desconhecido o valor global das candidaturas. Ou seja, o Estado não sabe. Não sabe, mas deveria saber quais foram os pedidos de apoio. E isto só acontece, senhores deputados, porque a esmagadora maioria são pequenos agricultores. Fica, pois, por conhecer a resposta às principais questões que estão na comissão, que esta Comissão deveria ter sido capaz de responder. O que havia antes do incêndio, o que se apoiou e o que falta fazer. É de destacar também, senhores deputados, que este relatório não considerava uma das principais razões da ocorrência de incêndios florestais, o baixo preço da madeira pago ao produtor. Mas, senhores deputados, quer nas audições, quer no presente relatório, foi mais uma vez o PCP quem evidenciou que um dos entraves identificados ao desenvolvimento e gestão adequada da floresta é o baixo preço da madeira pago ao produtor. Senhor Presidente, Srs. Deputados, o PSD, que constituiu esta Comissão de Inquérito, apenas com o intuito de pôr em causa as vítimas e apoios e de dar centralidade às suspeições e questiúnculas, viu o seu objetivo fracassado, já que as audições vieram provar o que o PCP sempre tem dito. As populações foram vítimas, não foram culpados. E quando e enquanto o processo de recuperação e reconstrução das habitações, que foi, de facto, este processo de recuperação das habitações foi, de facto, complexo, considerando a necessidade de dar prioridade às primeiras habitações, ficou claro e foi reconhecido por todos os depoentes que a recuperação das segundas habitações é fundamental para o território, pelo importante papel que as mesmas representam na dinâmica económica e social do território. Srs. Deputados, neste relatório o PCP sempre... Chama a atenção para o tempo. Vou terminar, Sr. Presidente. Neste relatório o PCP sempre se bateu pelo reconhecimento da responsabilidade do Estado em apoiar a reconstrução total ou parcial, tanto das primeiras como das segundas habitações. Porém, e termino, Sr. Presidente, esta conclusão não foi aprovada pelo entendimento que liga umbilicalmente o PS ao PSD e que preferiram deixar a recuperação dependente de mecanismos de apoio, que na prática é o que já existe, ou seja, o Governo passa a recuperação das segundas habitações para a responsabilidade das autarquias, criando-lhe mais endividamento com os custos que têm que suportar. Muito obrigado. Muito obrigado.